quarta-feira. Vamos acompanhá-la ao vivo, direto do plenário. Sentemos-nos. Declaro aberta a 59ª sessão extraordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal. Passo a palavra ao senhor secretário, Luiz Turmimatsu, para que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 58ª sessão extraordinária, realizada em 6 de dezembro de 2012, presidente do senhor ministro Joaquim Barbosa, ausente cadamente o senhor ministro Teori Zavascki, procurador-geral da República, Dr. Roberto Monteiro Gugia Santa, apregoado, ação penal. Bem, dando prosseguimento ao julgamento da ação penal número 470, eu passo a palavra para continuidade da discussão que começamos na última sessão. Passo a palavra à ministra Rosa Weber. Senhor presidente, egrégio plenário, senhor procurador-geral da República, senhores advogados. Pergunta-se se a condenação criminal de membro de uma das casas do Congresso Nacional, condenação criminal essa transitada em julgado, acarreta automaticamente a perda do mandato parlamentar, hipótese em que a manifestação da mesa da casa correspondente qualifica-se como meramente declaratória, ou se a perda do mandato parlamentar exige decisão em tal sentido da respectiva casa legislativa, hipótese em que se reveste dita decisão de natureza constitutiva. Esta questão de extrema delicadeza que se põe a exame e sobre ela voltei a me debruçar nesse final de semana diante dos consistentes fundamentos dos votos divergentes de Vossa Excelência e do eminente revisor apresentados na última sessão. Dizer que o direito não é matemática soa como um truísmo, eu sei, mas serve para enfatizar, diante das leituras diversas que o texto constitucional comporta, em sua aparente antinomia, a respeitabilidade de que se revestem as compreensões diversas externadas. Em qualquer das hipóteses, contudo, o pressuposto institucional norteador da resposta há de ser a prevalência da Constituição Federal, instituidora de um Estado democrático de direito, marcado pela independência e harmonia entre os poderes da República, todos com origem e fundamento nela enraizados, enquanto manifestação da soberania popular, representada em momento histórico pela Assembleia Nacional Constituinte e atualizada pelos procedimentos reveladores da manifestação do poder constituinte derivado. Entendo que a adequada compreensão do significado político-jurídico constitucional do mandato parlamentar não pode ser dissociada do próprio conceito de democracia representativa. A hermenêutica constitucional normativa, enquanto técnica jurídica, não tem os olhos vendados para os desenhos institucionais afirmados na Constituição, que asseguram a própria continuidade da existência de uma república que se atribui a qualificação de democrática. Assim, a resposta à questão, como se dá a perda do mandato parlamentar, envolve reflexão sobre o próprio conceito de democracia. Isso porque o poder de remover do cargo é um poder político similar em natureza ao exercido em institutos como o impeachment e o recall. Em época em que muito se fala em crise de representatividade, em déficit de legitimidade, e diferentes modelos de reforma política são discutidos, parece tentadora interpretação do texto constitucional que subtraia do poder legislativo suas responsabilidades políticas e constitucionais.
Mas um regime constitucional, democrático, imprescinde, a meu juízo, do reconhecimento, se não da soberania, pelo menos da centralidade política e institucional do poder legislativo, expressão que é da vontade popular que representa. Trata-se, pois, de valorar no plano constitucional o próprio sufrágio, base da legitimidade de toda decisão política. Na sua obra clássica, já alertava Tocqueville que a primazia do poder legislativo constitui a barreira mais poderosa contra os descaminhos da democracia. Não desconheço que o constitucionalismo contemporâneo sinaliza, no sentido do controle efetivo e intenso da própria atividade política pelo Poder Judiciário. Certo, e aqui citando Marcos Faro Castro, que a judicialização da política contribui para o surgimento de um padrão de interação entre os poderes que não é necessariamente deletério da democracia. Nessa perspectiva, aí faço uma transcrição doutrinária, senhor presidente, vou tentar resumir ao máximo o meu texto, mas me permito um voto um pouquinho mais alongado em função da relevância da matéria. Digo que agora, momentos de crises políticas que atingem dolorosamente nossa confiança nas instituições e tornam manifestas as imperfeições do próprio modelo democrático, modelo democrático esse, que nas palavras sempre lembradas de Churchill, não é a melhor forma de governo, senão a menos ruim, representa um verdadeiro teste para ferirmos a profundidade da nossa crença na democracia representativa. O desafio é até que ponto limitar e intervir na democracia sem retirar-lhe a essência. Vale lembrar que a história universal é farta de exemplos de que a erosão das instituições garantidoras da existência dos regimes democráticos, quando ocorre, lenta e gradual, normalmente tem origem nas melhores intenções: moralidade pública, eficiência do Estado, combate à corrupção. Há que reafirmar a importância intrínseca do processo democrático, o valor sagrado do sufrágio, ou podemos assumir as ideias de democracia, povo e soberania popular como categorias pertencentes a uma mitologia política. E, nas palavras de Richard Posner, o melhor talvez fosse admitir a aceitação realista e quizá cínica do processo democrático como um mero método menos ruim de controlar representantes e funcionários públicos. Enfim, mesmo do viés da técnica, não é possível, a meu juízo, chegar a uma única resposta correta sem passar por uma reflexão íntima, como disse, sobre as próprias concepções de democracia. Essa democracia, esse ideal de democracia, particularmente a democracia representativa, não pode ser tratada juridicamente como conceito meramente abstrato, ideal, vago ou de simples retórica, sem densidade semântica e normativa apta a determinar, na vida prática da República, os modos de funcionamento do Estado e de relacionamento entre as instituições e os poderes. Trago a lição de José Afonso da Silva, de Jorge Miranda, quanto à democracia. Digo que a possibilidade de perda automática do mandato parlamentar em decorrência de condenação judicial sofrida pelo respectivo titular é tema extremamente sensível, a meu juízo, para o equilíbrio de poderes buscados pelas democracias contemporâneas. Faço uma breve análise histórica. Digo que hoje o princípio da inviolabilidade parlamentar, apreendido em suas modalidades mais fortes e mais elásticos graus de aplicação, inaugurado com o regime instituído pela Revolução Francesa, prevalece nas constituições em torno de 3/4 das democracias do mundo, registrando que o quarto restante, em geral sistemas do common law, sem deixar de reverenciar o princípio, adota, não obstante versões limitadas dessa imunidade parlamentar. Sigo dizendo que, se por um lado há recentes trabalhos científicos de envergadura sugerindo que as provisões de imunidades e inviolabilidade parlamentar, no sentido amplo dessas expressões, podem ter consequências perniciosas para a qualidade da governança
e o nível de corrupção nas sociedades democráticas maduras, por outro, também tem sido documentada evidência empírica consistente apontando que em países de democratização recente, ainda não consolidada ou que ainda não completaram seus processos de democratização, a presença dos institutos relativos a prerrogativas, inviolabilidades e imunidades parlamentares, em geral, se mostram não apenas desejáveis, mas verdadeiramente necessárias. E aqui estou fazendo citações. Digo ainda que, não obstante, em que pesem as boas razões de constitucione e ferenda que questionam aspectos dos regimes de inviolabilidade parlamentar e conclamar a sua restrição ou abolição, presente tais disciplinas a conclamar sua restrição ou abolição, presente tais disciplinas na Constituição brasileira, entendo eu que não cabe a este Supremo Tribunal Federal interpretá-la como se não os contemplasse. É plenamente reconhecido pela teoria política contemporânea que as prerrogativas parlamentares não configuram um direito cuja finalidade seja a proteção dos próprios parlamentares, e sim da representação popular por eles exercida. Trata-se, assim, de um direito que deriva a sua legitimidade do direito fundamental dos indivíduos de governar a si mesmos. Também citação. Nessa linha, José Afonso da Silva nota que as prerrogativas parlamentares são estabelecidas menos em favor do congressista que da instituição parlamentar, como garantia de sua independência perante outros poderes constitucionais. Essa visão é corroborada por Wade Lamego Bulos, que transcrevo. Como se vê, não são apenas vozes isoladas na doutrina político-jurídica a expressar preocupação com o risco de que o enfraquecimento das prerrogativas parlamentares possa levar ao enfraquecimento do próprio sentido de representação que sustenta o caráter democrático da República. A intangibilidade do mandato está ligada diretamente ao caráter representativo do exercício do poder político, e sua fragilização tende a reduzir o seu sentido à mera técnica de formação dos órgãos governamentais. O chamado princípio da representação, desenvolvido no direito político dos regimes ligados à tradição romano-germânica, guarda forte similaridade com o conceito de formulação menos abstrata do public trust, confiança pública, desenvolvida na tradição do direito constitucional anglo-saxão. Caracterizam-se ambos por postular uma ideia de identidade, ainda que teórica, entre representantes e representados, entre mandantes e mandatários. Nessa linha, o cometimento de atos que levam à condenação criminal de um representante do povo pode, de fato, ser entendido concretamente como quebra da relação de confiança, que é pressuposto do mandato. Tratando-se o mandato de uma situação apoiada em uma relação de natureza política, a própria relação de representação, cabe indagar a quem compete decidir acerca da consequência, no tocante ao mandato, da quebra desta específica relação de confiança. Em outras palavras, quem é o sujeito constitucional competente para dispor do mandato, revogando-o uma vez regularmente constituído? O juiz competente para julgar sobre o exercício do poder político, do poder de representação em uma democracia, é o povo soberano, que o faz diretamente, caso das democracias cujas constituições prevêem o instituto do recall, ou por meio de representantes, caso da hipótese prevista a meu juízo no artigo 55, inciso 6 e parágrafo 2º da Constituição brasileira. Faço aqui um breve registro histórico, digo que no Brasil a Constituição de 88 restabeleceu em sua plenitude o respeito ao postulado da separação de poderes, desprestigiado que foi no regime antecedente,
como princípio basilar de uma democracia representativa. Transcrevo Paulo Bonavides, digo que, não confinado apenas à enunciação do artigo 2º, esse princípio fundamental irradia-se para todo o corpo da vigente Constituição Cidadã, regendo inúmeros detalhes relativos ao desenho das instituições políticas, e exemplifico não só com o artigo 55, mas também com o artigo 86 da Lei Maior. Digo que é certo que está o poder legislativo submetido ao poder constituinte, definidor de seus contornos, limites, atribuições e prerrogativas, mas que a instituição que estabelece os limites do exercício do poder político igualmente estabelece os limites e o alcance do direito em face da política. Enfim, digo que em uma democracia representativa, a investidura em mandato eletivo materializa a expressão máxima da soberania do povo manifestada nas urnas, que o mandato, por isso, não pode deixar de ser considerado em sua dimensão eminentemente política, o poder outorgado ao representante por aquele que assim o constituiu. Assim, satisfeitas as condições exigidas pela legislação eleitoral para o reconhecimento da sua legitimidade, o mandato se reveste, durante o período para o qual constituído, da qualidade da intangibilidade, somente podendo ser afetado nas hipóteses, segundo os procedimentos expressamente previstos pela Constituição em seu artigo 55. E aí chegamos ao artigo 55. Perderá o mandato o deputado ou senador. Inciso 4º, que perder ou tiver suspensos os direitos políticos. Inciso 6º, que sofrer condenação criminal em sentença transitada em julgado. E daí, seus parágrafos 2º e 3º, o 2º prevendo a hipótese da perda do mandato a ser decidida pela Câmara dos Deputados ou pelo Senado Federal, por voto secreto e maioria absoluta, e o parágrafo 3º, prevendo, nos incisos 3 a 5, a perda declarada pela mesa da casa respectiva de ofício ou mediante provocação. Ou seja, numa hipótese, a que envolve a condenação transitada em julgado, a uma deliberação, uma decisão, ou seja, natureza constitutiva, e na segunda hipótese, decorrente da perda ou suspensão dos direitos políticos, uma mera manifestação de natureza declaratória e assegurada em ambas as hipóteses e ampla defesa. Faço uma breve referência ao artigo 35 da Emenda Constitucional número 1, de 69, que já mencionava as hipóteses de perda de mandato hoje inscritas no artigo 55, incisos 1 a 4 da Constituição da República, dizendo que não havia alusão alguma à causa hoje inscrita e que está aqui a merecer o nosso exame no inciso 6, condenação criminal em sentença transitada em julgado. E digo que nesse regime da Emenda Constitucional número 1, de 69, a perda do mandato por motivo de perda ou suspensão de direitos políticos, era, a teor, então, do artigo 35, parágrafo 4º, automática e declarada pela respectiva mesa, não sendo assegurada sequer ampla defesa ao parlamentar cassado com base em tal dispositivo. Sob os auspícios desta emenda número 1, que dispensa os maiores comentários a respeito de sua vocação autoritária e seu déficit de legitimidade democrática, foi introduzido no ordenamento jurídico pátrio pela Lei 7.209, de 84, a regra inscrita no atual artigo 92, inciso 1 do Código Penal, que relaciona a perda de cargo, função pública ou mandato eletivo entre os efeitos da condenação criminal. Nos termos desse dispositivo, com redação que lhe foi conferida pela Lei 9.268, de 96, são também efeitos da condenação.
a perda de cargo, função pública ou mandato eletivo. E aí, nas alíneas, se disciplina as hipóteses, quando aplicada a pena privativa de liberdade por tempo igual ou superior a um ano, nos crimes praticados com abuso de poder ou violação de dever para com a administração pública, e na linha B, quando aplicada a pena privativa de liberdade por tempo superior a 4 anos nos demais casos. Consignando ainda, todos sabemos, o parágrafo único, que os efeitos de que trata esse artigo não são automáticos, devendo ser motivadamente declarados na sentença. Digo eu que a delimitação das hipóteses e circunstâncias de aplicação do referido dispositivo do Código Penal em face do postulado da supremacia da Constituição passa necessariamente pela sua exegese à luz da disciplina constitucional das questões relativas à perda ou suspensão dos direitos políticos em geral, objeto do artigo 15, ou a perda antecipada do mandato de deputado federal ou senador da República em particular, no caso, o artigo 55. Digo que privilegia a melhor metodologia, interpretação que não atribua ao artigo 92 do Código Penal a tarefa de vetor interpretativo, a partir do qual se deduz os sentidos do artigo 15.3 e 55.4 e 6 da Lei Maior. Interpreta-se a Constituição, tomando a comunidade textual, sistema completo, embora não fechado, cujo sentido jurídico e coerência são encontradas nela mesma. Naturalmente, não quer isso dizer que a ordem constitucional prescinda das leis e outras categorias de normas que compõem o ordenamento jurídico. No entanto, o sentido da norma constitucional há de ser extraído primordialmente dela mesma, tomada como sistema, e não da legislação infraconstitucional que a ela se submete. Nessa linha, data vênia, não se mostra satisfatória uma leitura de preceitos da Constituição que os reduza hierarquicamente a parágrafos submetidos a artigo do Código Penal, quando é o Código Penal que deve ter a sua exegese submetida à Constituição. A Constituição não complementa o sentido da lei. A lei é que complementa o sentido da Constituição. Igualmente, entendo eu, deve ser afastada desde logo, porquanto falaciosa, data vênia, qualquer perquirição de nuances irremediavelmente metafísicas acerca da suposta intenção autêntica do Constituinte ao aprovar o texto do artigo 55, 6 e parágrafo 2º da Constituição, na medida em que, para além do significado já incorporado como referência no próprio significante, tudo o que se apresenta à cognoscibilidade do intérprete é o texto que foi aprovado pelo legislador, no caso constituinte, da norma jurídica. Uma vez que não há como ter acesso à mente dos constituintes, não cabe a questão de sermos capazes de atribuir à legislatura como tal quaisquer pensamentos, intenções, crenças ou propósitos. Não há nenhum estado ou condição que corresponda à intenção da legislatura, da qual alguma outra coisa, como aquilo que membros ou grupos específicos disseram, pensaram, escreveram ou fizeram, pudesse oferecer como pista. Estou aqui fazendo citação doutrinária. Esse sentimento é compartilhado por Gomes Canotilho, para quem, fora das possibilidades da interpretação constitucional, se deve situar a interpretação conhecida na metodologia geral do direito por interpretação autêntica. E aqui eu me reporto à referência feita pelo ilustre ministro Celso de Mello na sentada anterior, quanto a DIN número 4, em que se examinou a prevalência ou não de uma interpretação autêntica ou dita autêntica ou histórica em face do exercício da jurisdição constitucional por esta Suprema Corte, e que foi na linha dessas posições doutrinárias que acabo de externar. Digo que a condenação, sigo dizendo que a condenação criminal transitada em julgado está enumerada no artigo 15.3 da Constituição entre as causas de perda ou suspensão de direitos políticos. E registro desde logo que a referida hipótese é de suspensão e não de perda, enquanto delimitada ao tempo de duração dos efeitos da
condenação, enquanto durarem seus efeitos. Portanto, é hipótese de suspensão vedada no caput do dispositivo, enfatizo a cassação de direitos políticos. Então, na dicção constitucional, é vedada a cassação de direitos políticos, cuja perda ou suspensão só se dará nos casos de, inciso 3, condenação criminal transitada em julgado enquanto durarem seus efeitos. Assim, o brasileiro que não se encontre no gozo dos seus direitos políticos, entre outras limitações previstas na Constituição, não pode votar em eleições, plebiscitos ou referendos e nem se candidatar a qualquer cargo público elitivo. Mas extraio da dicção constitucional, data vênia, a possibilidade de suspensão dos direitos políticos como efeito da condenação criminal transitada em julgado e não automática suspensão. De qualquer sorte, o artigo 15, caput, veda, seja, como disse, sejam esses direitos políticos cassados, prevendo, aqui eu já vou passar, presidente, porque já, né, já expus, já enfatizei, e passo a dizer que o artigo 55, parágrafo 2º, a seu turno, prevê claramente um procedimento para a cassação de mandatos de deputados e senadores. E concluo que, se a Constituição veda a cassação de direitos políticos e, ao mesmo tempo, prevê procedimento específico para a cassação de mandato parlamentar, a conclusão óbvia é que o mandato não se confunde com o direito político que o fundamenta. Trata-se, isto sim, de um desdobramento do direito político do cidadão de candidatando-se ser eventualmente eleito. A Constituição diferencia, assim, os direitos políticos do cidadão eleger e ser eleito, objeto do artigo 15, das prerrogativas do membro do Poder Legislativo pertinentes ao exercício do mandato por ele titularizado, sobre os quais incide o artigo 55. Com efeito, o exercício do mandato, compreendido como situação jurídica, não se confunde com o exercício de um direito político individual. Os direitos políticos são aqueles tratados no artigo 14 da Constituição Federal, quais sejam a capacidade eleitoral ativa, direito de votar, de eleger, e a elegibilidade, direito de concorrer a cargos públicos, ser votado, ser eleito. Antes de desenvolver o argumento, entendo pertinente remeter a breve rol exemplificativo da doutrina jurídica sobre a definição dos direitos políticos. E aí faço um apanhado doutrinário, inúmeros autores, com relação ao que deve ser entendido como direito político. Faço uma longa transcrição de diversos doutrinadores. Digo que, ao examinar o disposto no artigo 15, 3 da Constituição Federal, o Rodrigo Lopes Ilho esclarece a respeito de quais são os direitos abrangidos pela expressão suspensão dos direitos políticos a serem alcançados pela superveniência do trânsito em julgado de condenação criminal de per si. Vou eximir também, poupar vossas excelências da leitura, trago Pinto Ferreira e digo, portanto, nos termos do artigo 15, 3 da Constituição, ficam suspensos os direitos políticos do condenado em sentença criminal transitada em julgado, enquanto durarem os seus efeitos, que por esse motivo não poderá, durante esse período, exercer a capacidade eleitoral ativa e tampouco poderá candidatar-se e ser eleito ou reeleito. Nada há, digo eu, na doutrina jurídica sobre a definição do escopo dos direitos políticos que permita incluir nesse conceito o exercício do mandato representativo. A Constituição não define o mandato como espécie de direito político subjetivo do tipo passivo. Tampouco, pelo mesmo raciocínio, a perda do mandato se confunde ontologicamente com hipótese de direito político negativo.
Isso porque o mandato não se trata de um direito subjetivo do representante, repito, e sim de uma situação jurídica por ele ostentada em decorrência da manifestação concomitante no processo eleitoral de seu direito político subjetivo de concorrer e do direito político dos eleitores de nele votar. Este sim, os direitos de votar e de ser votado consubstanciam direitos políticos subjetivos atingidos pela eficácia plena do artigo 15.3 da Lei Maior. Como dito, o mandato, embora expresse direitos políticos ativos e passivos que foram manifestados, não traduz ele mesmo um direito político subjetivo. É o resultado de direitos políticos que foram exercidos pelos eleitores ao votarem soberanamente e pelos eleitos ao concorrerem. Exaurimento de direitos políticos já exercidos, sua intangibilidade visa resguardar a soberania da vontade popular regularmente manifestada. Sigo aqui com citações doutrinárias sobre a natureza do mandato, dizendo que ela é, por exemplo, explicitada com precisão por Jorge Miranda. E concluo, presidente. Dito isso, há de se levar em conta que a perda do mandato representativo consubstancia uma forte e direta intervenção no processo democrático. O artigo 1º da nossa Constituição proclama que todo o poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente. Ou seja, o mandato exercido pelos representantes eleitos do povo traduz, bem ou mal, o exercício indireto da soberania popular. Com efeito, eleger significa expressar preferência entre alternativas, realizar um ato formal de decisão política. E aqui estou citando José Afonso da Silva. O povo, na qualidade de sujeito constitucional soberano, é quem confere legitimidade ao mandato daquele que o representa. É esse mandatário representado pelo corpo de parlamentares que ostenta igualmente a legitimidade constitucional para revogá-lo. A perda de mandato eletivo, como efeito de condenação criminal, não se confunde, pois, com a suspensão dos direitos políticos, que é efeito automático, segundo expressiva doutrina, e aqui estou citando o Rodrigo Lopes Ilho, da condenação criminal. Assim, ainda que a suspensão dos direitos políticos, eleger, ser eleito ou reeleito, seja efeito direto da condenação criminal transitada em julgado, que o preveja, a perda do mandato eletivo de deputado federal ou senador restará condicionada, a meu juízo, à manifestação nesse sentido da maioria absoluta da respectiva casa legislativa por expressa imposição do artigo 55, parágrafo 2º, da Lei Maior, com a devida vênia dos respeitabilíssimos entendimentos em contrário. Trago à colação doutrina de Rodrigo Lopes Ilho, no mesmo sentido magistério José Jair Gomes, de Uad Lamego Bolós, o Bulos, Ferreira Filho. Façam as distinções com base na doutrina entre cassação e extinção de mandatos, destacando que o ato de cassação é ato político, consiste em sanção, sim, mas sua aplicação nas hipóteses para as quais prevista está condicionada ao juízo efetuado pelo próprio Poder Legislativo, cuja decisão se reveste de natureza constitutiva, no que diz com a perda do mandato, conforme já declinei, dizendo tratar-se de opção do constituinte ao submeter esse exercício do mandato parlamentar em tais hipóteses, não ao juízo técnico-jurídico, mas ao consentimento dos governados. A destituição do mandato de deputado ou senador, portanto, a meu juízo, no caso de condenação criminal transitada em julgado, reveste-se de contornos políticos e, sendo o mandato um instituto de representação política dos governados, somente aos próprios representantes destes foi conferida legitimidade para se pronunciar pela sua revogação.
Subjacente à opção pela decisão política está a compreensão de que o mandato não pertence ao mandatário, e sim é uma outorga daqueles por ele representados. Na democracia constitucional brasileira, o representante do povo, que em seu nome tem legitimidade para revogar o mandato outorgado a alguns dos seus membros, é o próprio Poder Legislativo. Negar a plena eficácia do artigo 55, parágrafo 2º da Constituição, implica a anulação pelo Poder Judiciário dos votos recebidos pelo mandatário que posteriormente veio a ser condenado, ausente, para tanto, expressa previsão na legislação regente do processo eleitoral. Aí sigo discorrendo a lição de José Afonso da Silva, e o professor José Afonso da Silva nos deu a honra e o prazer de participar de congresso que realizamos agora quinta e sexta-feira na Escola Judiciária Eleitoral. Ele foi o conferencista que abriu o evento, e ao ser questionado, numa das perguntas que lhe foi formulada, teve a ocasião de manifestar exatamente esse entendimento, para minha alegria, porque era a minha convicção, que estou a externar. E ele o fez, por óbvio, a partir de uma questão que lhe foi formulada. Aqui eu trago outra, mais doutrina, inclusive doutrina que foi citada pelo eminente revisor na sentada da semana passada, Calimã, nosso querido ministro Teori Zavascki, também nessa linha. E digo que, ao se preservar o princípio da separação e independência entre os poderes, consagrado no artigo 2º da Carta Política, não há desprestígio ao princípio da confiança pública. Reconhecer a prerrogativa do Parlamento para decidir sobre a perda do mandato não significa que os condenados não venham a ser punidos com essa sanção em virtude da quebra da confiança, mas tão somente que a Constituição da República reservou essa decisão, a meu juízo, ao próprio Parlamento. Com efeito, o conceito de confiança pública significa que oficiais eleitos são responsáveis perante seus eleitores por sua conduta e que a sanção por qualquer abuso da confiança pública deve ser nas urnas. Digo que esse entendimento, na minha compreensão, encontra ressonância na jurisprudência dessa Casa, pois nas ocasiões em que se manifestou sobre a aplicação e o alcance do disposto no artigo 15, 3 da Carta Política, esta Corte já teve oportunidade de consignar a ressalva relativa à prevalência em caso de sentença criminal condenatória contra deputado ou senador da regra prevista no artigo 55, parágrafo 2º da Constituição, usando como precedente o recurso extraordinário 418.876, do Mato Grosso, da relatoria do ministro Sepúlveda Pertence, na primeira turma, decisão de 2004. Digo também que a matéria recebeu tratamento minucioso no voto proferido pelo eminente ministro Moreira Alves ao julgamento do recurso extraordinário 179.502, dígito 6, de São Paulo, por ele relatado, onde, inclusive, foi consignado voto convergente com o brilho que lhe é peculiar do ministro Celso de Mello, todos esses precedentes já trazidos pelo eminente revisor no seu também brilhante voto. E digo que a matéria também já foi objeto de escrutínio dessa Corte no julgamento do recurso extraordinário 225.019 de Goiás, oportunidade em que o plenário, por unanimidade, acompanhou o voto do relator, ministro Nelson Jobim, ainda que examinando a matéria sob a égide da licença prévia para instauração do processo criminal contra a parlamentar, decidiu acerca da inexistência de imunidade processual de vereadores nos moldes previstos pela Carta Política em relação aos membros do Congresso Nacional e aos deputados estaduais e distritais, ainda que se possa concluir que se trata de obiter dictum, são manifestações desse plenário.
Digo que a deferência é merecida pelo Poder Legislativo na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, em nome da preservação da independência e harmonia entre os poderes, pedra fundamental de todas as constituições republicanas e pilar do Estado Democrático de Direito, transparece ainda em outras decisões, como aquela pela qual entendeu esta Casa competir ao presidente da respectiva Casa Legislativa e não à Justiça Eleitoral, a declaração de perda do mandato por fato superveniente à diplomação, conforme precedente que cito da relatoria do ministro Sepúlveda, pertence. Digo que não encontra eco na tradição também da teoria democrática liberal a tese de que a conexão dos crimes cometidos por parlamentares com o exercício do mandato ou o fato de terem sido praticados em virtude dele, seja considerado motivo suficiente para a flexibilização do regime constitucional de prerrogativas. E digo emblemático dessa compreensão o caso Estados Unidos versus Johnson, de 1966, julgado pela Suprema Corte dos Estados Unidos, que assegurou a proteção da imunidade parlamentar, tal como prevista na Constituição daquele país, a Thomas Johnson, membro da Câmara Baixa do Congresso dos Estados Unidos, mesmo tendo sido ele comprovadamente pago para proferir um discurso no Capitólio defendendo os interesses de determinadas instituições de crédito, indiciado por conspirar para defraudar o Estado e por conflitos de interesses, a Suprema Corte manteve a decisão da Corte de Apelação, que subordinava a viabilidade da sanção judicial à decisão da Casa do Congresso integrada pelo réu. Concluo, presidente, que o artigo 55, 6 e parágrafo 2º da Constituição Federal preserva é o voto do representado e não a pessoa do representante. Se o parlamentar, na condição de mandatário, frauda, ofende a confiança que lhe foi depositada pelo eleitor que o constitui, tem-se uma hipótese de cassação. E, tratando-se de cassação de mandato, a competência, a meu juízo, é do mandante, daquele que o investiu. Não cabe, na minha compreensão, ao Poder Judiciário fazê-lo, porque a disposição sobre o mandato é exclusiva dos eleitores que se manifestam, decidem, por meio de seus representantes eleitos, as casas legislativas. Esse entendimento, finalizo, encontra ressonância também na jurisprudência internacional. No caso Sadak e outros versus Turquia, em 1994, a Corte Europeia de Direitos Humanos entendeu que a perda de mandatos parlamentares imposta pela Corte Constitucional da Turquia a membros da Assembleia Nacional daquele país, violou o artigo 3º do Protocolo Adicional à Convenção Europeia de Direitos Humanos, que protege o direito a eleições livres. Na decisão, a Corte Europeia de Direitos Humanos asseverou que a proteção ali prevista assegura o direito individual de concorrer à eleição, e uma vez eleito, de exercer o mandato, e que a imposição de perda de mandato parlamentar infringiu o poder soberano do eleitorado que os elegeu como membros do parlamento. Vale notar aqui que a perda desses mandatos de parlamentares foi determinada pela Corte Constitucional da Turquia como efeito de decisão judicial exarada no contexto de procedimentos criminais, os quais levaram à dissolução do partido político ao qual filiados, era o Partido da Democracia, e à condenação dos representantes a penas privativas de liberdade por incursão em crimes tais como propaganda separatista, formação de quadrilha e apoio e participação de grupos armados. Não obstante, a liberdade que a Corte reputou violada nas circunstâncias foi a liberdade do povo de se expressar mediante a escolha de seus legisladores. Aqui não me alongo, mas fiz aqui uma breve referência, senhor presidente, com todo o respeito, à compreensão
de que a data a partir da qual, que seria o termo acorde essas prerrogativas, ou seja, antes da diplomação ou após a diplomação, a meu juízo, não alteram a compreensão a que cheguei e, da mesma forma, a norma contida no artigo 37, parágrafo 4º da Constituição da República, quando prevê como sanção à prática de ato de improbidade administrativa a suspensão de direitos políticos e a perda da função pública diante da expresso mandamento constitucional nesta linha. Por todo o exposto, novamente me excusando do tempo que utilizei, senhor presidente, eu pedindo vênia a vossa excelência, acompanho o voto do eminente revisor. Ministro Luiz Fux. Senhor presidente, agrego plenário, ilustre representante do Ministério Público, senhores advogados aqui presentes. Senhor presidente, entendo que a matéria merece uma abordagem não só do direito positivo, também como uma abordagem interdisciplinar, como aqui de alguma sorte já foi suscitada. E nós vivemos, evidentemente, num Estado democrático de direito, que é um Estado submetido essencialmente ao direito e à lei. E essas concepções do direito, como Vossa Excelência destacou no seu voto, elas sofrem uma certa mutação constitucional. A atividade parlamentar, à mercê de originária do mandato outorgado pelo povo, ela também vem sofrendo uma nova concepção, uma nova mutação por parte da percepção popular. Tanto assim é que apenas há de exemplo, e simplesmente, há de se citar que a lei da ficha limpa é uma lei de iniciativa popular na qual o povo entendeu que basta uma condenação do colegiado, independentemente de trânsito e julgado, para que ele, povo, considere deslegitimado de manifestar a sua vontade em nome daquela coletividade que o elegera. Isso faz parte de uma novel doutrina que eu peço até vênia àqueles que entendem em sentido contrário, uma novel doutrina sobre sentimento constitucional, sobre backlash, sobre a nova democracia, como apregou Robert Post e Riva Siegel, num livro exatamente sobre Democratic Constitutionalism and Backlash. Na obra de Karl Lorenz, também se encontra uma inserção muito importante na suposta antinomia que ora se aponta na Constituição Federal, no sentido de que a redução teleológica dos dispositivos que ora se manifestam antinômicos deve ser exigida pelo escopo sempre que prevalecente de outra norma que de outro modo não seria atingida. Então é a questão até de se perguntar sobre um plano jusfilosófico. Quer dizer, esse movimento popular, por exemplo, que corresponde a essa mutação constitucional, que fez surgir a lei da ficha limpa, a iniciativa popular, será que esse movimento popular entende que é legítimo a concessão de um bill of indemnity para que os parlamentares possam praticar os seus atos contrários à lei e ainda assim mantenham a rigidez da representatividade popular? Eu entendo que absolutamente não é possível. Por outro lado, senhor presidente, também manifesto que há um total desvio de ótica sobre se o parlamento vai cumprir ou não vai cumprir a decisão. Isso é um desvio de ótica. Trata-se de saber se o Supremo Tribunal Federal tem que cumprir o seu poder dever de declarar a perda do mandato em razão de uma condenação criminal. Não se discute, digamos assim, as boas práticas do parlamento. Se discute aqui esse... Pois não. Suspensão dos direitos políticos que uma condenação criminal acarreta. Exatamente, aqui, senhor presidente. É lógico, exatamente. Toda condenação criminal, a condenação criminal suspende os direitos políticos. É o que ela eu ia. Ela não induz a uma cassação de mandato, não é? Constituição fala em perda. Perda. Essa perda decorre da suspensão dos direitos políticos. Exatamente. Toda sentença criminal, de toda ela, consta. Estão suspensos os direitos políticos e não perda. E veja bem, até me aproveitando disso que Vossa Excelência citou, nós não estamos no campo do controle
da constitucionalidade do artigo 92 do Código Penal. Nós estamos no campo da aplicação da lei. No campo da aplicação, hoje é pacífico na doutrina constitucional de que a interpretação da Constituição conforme a lei, porque a Constituição não pode minudenciar todos os aspectos legais. Então, há uma interpretação da Constituição conforme a Constituição e há uma interpretação da Constituição conforme a lei, assim como há no controle abstrato, não na aplicação, uma interpretação da lei conforme a Constituição. Isso num confronto para verificar se a lei é constitucional ou não. Mas há uma interpretação daquilo que dispõe a Constituição conforme a lei que ela própria previu que a União editaria para esses fins. Então, veja a Vossa Excelência o seguinte, o que diz o artigo 55, como a Vossa Excelência acabou de destacar? Perderá o mandato, deputado ou senador, inciso 4, que perder ou tiver suspensos os direitos políticos. Tolitor question, isso aqui é saber se o Supremo Tribunal Federal, como guardião da Constituição, deve aplicar esse dispositivo. Por outro lado, a nossa jurisprudência, ela é bastante clara no sentido de que essas hipóteses do artigo 15, de suspensão dos direitos políticos, elas importam não só na restrição ao direito de concorrer, ao ius honorum, mas também ao direito de voto e ius suffrage. Então, ela tem um aspecto bifronte. E, num julgamento aqui no nosso egrégio Supremo Tribunal Federal, num recurso mandado de segurança 22.470, o ministro Celso de Mello deixou claro que a norma inscrita no artigo 15, inciso 3º da Constituição Federal reveste de auto-aplicabilidade, independendo para efeito sua imediata incidência de qualquer ato de intermediação legislativa. Então, na verdade, é saber, não estamos discutindo competência do poder, nós temos que discutir se nós temos o poder e dever de determinarmos a perda do mandato na forma do que está previsto na Constituição Federal, no artigo 55. E, por outro lado, nós sabemos que a Constituição não prevê normas antinômicas, a regra do princípio da unidade da Constituição. Então, o que nos importa aqui é fazer uma redução teleológica necessária para fazer prevalecer esse entendimento maior, que é o entendimento da prevalência da moralidade administrativa, como, digamos assim, um cânone pétreo e informador da própria Constituição Federal, que jamais admitiria que se pudesse, digamos assim, sustentar a possibilidade de manutenção de um mandato depois de uma condenação criminal do Supremo Tribunal Federal. Para que também não escape qualquer tipo de argumento, mesmo de direito positivo, eu trago uma rápida digressão no sentido de que também, esse argumento do artigo 55, um argumento taxativo até que outros ministros têm preconizado, mas ainda trago à colação, na minha pré-compreensão, que a emenda 35, ela alterou aquela sistemática que havia de prever uma autorização prévia para processar o parlamentar. Vossa Excelência, inclusive, cita isso no seu voto. Mas, por outro lado, como última rácio, visando evitar que o parlamentar fosse submetido a uma perseguição política, criou-se, através dessa emenda, a possibilidade de suspensão do processo. Ora, efetivamente, se não há suspensão do processo, é porque o processo é regular. E aí cumpre-se a Constituição e cumpre-se a lei. O que se pode, através de uma redução teleológica, alcançar é que o artigo 55, a que se referem com a devida ver nos votos divergentes, tem como destinatários aqueles casos em que não houve uma suspensão do processo, porquanto o fato delituoso ocorreu antes da diplomação e, portanto, não deu ensejo a essa suspensão prevista na Constituição Federal. E, com isso, nós afastamos qualquer tipo de antinomia que possa haver entre esses dois dispositivos da Constituição Federal. Eu trago um voto escrito sobre isso, mas utilizando a metodologia que nós nos comprometemos de manifestarmos a nossa opinião e juntarmos o voto a posteriori, com esses fundamentos que estão aí consignados e manifestados livre oralmente, eu digo a Vossa Excelência, pedindo vênia aos demais, que acompanhem o voto no sentido da perda do mandato. Ministro Dias Toffoli.
Senhor presidente, eu já tive a oportunidade de me manifestar sobre o tema quando fui relator da ação penal 481, em que, acompanhando o meu voto, a maioria deliberou pela condenação de um parlamentar. E, naquela oportunidade, eu assentei a necessidade de se oficiar à Câmara dos Deputados para os fins do artigo 55, inciso 6, parágrafo 2º da Constituição Federal, e naquela oportunidade formou-se maioria nesse sentido. Vossa Excelência, inclusive, no brilhante voto, muito bem fundamentado, o voto que Vossa Excelência trouxe, embora em sentido oposto, fez referência a este julgado. Senhor presidente. Naquela sentada. Sim. E, mas Vossa Excelência. Fiz alusão. Fez exatamente alusão a este tema e que havia esse precedente, embora Vossa Excelência entendeu como um precedente isolado da Corte em determinado momento. Pois bem, eu trago, senhor presidente, voto também nesse mesmo sentido daquilo que eu votei quando do julgamento dessa ação penal 481. E com a devida vênia de Vossa Excelência, do ministro Luiz Fux, dos que venham a acompanhá-los com razoáveis, importantes e bem fundamentados votos, eu estou votando no sentido de acompanhar o voto do eminente revisor, mas sem deixar de trazer alguns elementos de discussões em outros precedentes que ainda não foram trazidos nos votos antecedentes, mas não posso deixar de registrar o brilhante voto ora proferido pela ministra Rosa Weber. Realmente é um voto que impressiona pela sua profundidade e pela sua abrangência, não só do ponto de vista técnico, jurídico, constitucional, dogmático, mas também tendo em conta os elementos da democracia e da representatividade. Anotei aqui uma expressão de Sua Excelência, bastante substanciosa, a meu ver. O voto é do representante e não do representado, é do eleitor e não do representado. E o que se protege ali não é a pessoa física, no inciso 6, parágrafo 2º do artigo 55, na leitura de Sua Excelência, que é a mesma que eu faço, o que se protege ali não é a pessoa física daquele parlamentar, mas a sua representatividade. Para agregar aos elementos que ainda não foram nos votos já proferidos nesta mesma linha que eu estou a acompanhar, senhor presidente, eu trago aqui uma discussão que enfrenta exatamente este ponto que Vossa Excelência, como relator, tem trazido à discussão, que é o inciso 3 do artigo 15 da Constituição, a perda dos direitos políticos. Essa discussão se travou de uma maneira bastante forte no RE, no Recurso Extraordinário 179.502. Eu vou a ele para fazer a leitura de Moreira Alves, em alguns trechos em que Moreira citou o Sepúlveda Pertence. Disse Moreira Alves, exatamente a respeito dessa eventual antinomia, sendo que não existe antinomia dentro do texto originário da Constituição. O que há de se fazer é conjugar e interpretar como excepcionalidades dentro do próprio texto originário da Constituição. Pois bem, analisando esse conflito aparente entre o 15.3, o 55, inciso 4, o 55, inciso 6 da Constituição, eu leio, então, Moreira Alves, nesse RE, que repito o número 179.502, disse ele, é certo, como observou o eminente ministro Sepúlveda Pertence, que na Constituição atual há um complicador a ser levado em conta para a interpretação desse artigo 15.3. Há um complicador. Qual é? Diz ele. A separação feita no artigo 55, que trata das causas de perda de mandato parlamentar entre a perda ou suspensão dos direitos políticos, inciso 4, e a condenação criminal em sentença transitada em julgado, inciso 6.
Daí decorrendo, ainda que quanto à primeira, a perda do mandato será simplesmente declarada pela mesa da Câmara dos Deputados ou do Senado, do inciso 4. Ao passo que, com referência à segunda, será ela decidida por voto secreto e maioria absoluta, fazendo referência a ele, então, ao inciso 6, sentença transitada em julgado. Por isso, entende Sua Excelência, ele fazendo remissão à pertença, que essa distinção afasta a autoaplicabilidade do artigo 15, 3, pois para conciliá-lo com os referidos princípios do artigo 55, é indispensável que se admita que a lei federal possa prever hipóteses conforme a natureza e a gravidade da infração penal e da pena aplicada, em que a condenação criminal não acarretará a suspensão de direitos, nem, consequentemente, a perda automática do mandato eletivo. Inclusive, foi debatido aqui, em alusão às discussões na Constituinte, a respeito dos objetivos pelos quais se introduziu. O ministro Gilmar abordou isso em aparte, seriam para crimes de menor potencialidade. Pois bem, mas continua Moreira. Isso implica dizer, em última análise, que por interpretação lógica, que abrange o elemento sistemático, se pode fazer depender a eficácia plena de um dispositivo constitucional genérico de legislação infraconstitucional que o restrinja, para dar-lhe razoabilidade e para compatibilizá-lo com outro dispositivo constitucional que se tem como inconciliável com ele, a menos que seja restringido por essa legislação infraconstitucional. Aí diz Moreira, com a devida vênia por essa colocação do problema, tal conclusão não me parece correta. Ou seja, que a teleologia do 15.3, no conflito aparente entre o 55.4 e 56.6, deveria ser buscado na legislação infraconstitucional, de acordo com a potencialidade dos tipos penais. Então, ele faz referência a essa análise de pertence, para depois asseverar com o que eu concordo. Disse, então, Moreira Alves, com a devida vênia, por essa colocação do problema, tal conclusão não me parece correta. No caso, o complicador introduzido pelo artigo 55 da Constituição gerou apenas um conflito de normas entre esse dispositivo, 55, e o artigo 15.3, pela inconciliabilidade que há entre a generalidade do preceito desse artigo 15.3 e a especialidade das normas contidas no citado artigo 55. O que há é uma antinomia do tipo que Bobbio, e cita aqui a teoria do ordenamento jurídico, denominou antinomia total parcial, e que se resolve com o critério da especialidade, pelo qual a lex specialis restringe, nos limites de seu âmbito, a lex generalis. De feito, é indubitável que o preceito contido no inciso 3 do artigo 15 é princípio geral, que sempre se entendeu autoaplicável nas constituições anteriores à atual, que, à semelhança desta, não exigiam a sua regulamentação por lei infraconstitucional. Como também é indubitável que as normas do 55, inclusive as que entram em choque com a generalidade do 15.3, são especiais, pois que só são aplicáveis aos parlamentares, diz Moreira. São especiais, diante da generalidade, as do 55, porque só aplicáveis aos parlamentares. Assim sendo, diz ele, tem-se que, por esse critério da especialidade, sem retirar a eficácia de qualquer das normas em choque, o que só se faz em último caso, pelo princípio dominante no direito moderno, de que se deve dar a máxima eficácia possível às normas constitucionais, o problema se resolve excepcionando-se da abrangência da generalidade do 15.3, os parlamentares referidos no 55, para os quais
enquanto no exercício do mandato, a condenação criminal por si só e ainda quando transitada em julgado, disse Moreira Alves, não implica a suspensão dos direitos políticos. Só ocorrendo tal se a perda do mandato vier a ser decretada pela casa a que ele pertencer, sendo que a suspensão de direitos políticos por outra causa, que não como consequência da condenação criminal transitada e julgado, é a hipótese em que se aplica o disposto no 55.4 e aí o parágrafo terceiro. Parágrafo terceiro, declaração da mesa, que é a hipótese do 4, do 55, enquanto a hipótese do 6, sentença criminal transitada e julgado, é o parágrafo segundo, que é a deliberação da Casa Legislativa. Pois bem, eu comungo desse entendimento de Moreira Alves, senhor presidente, e que trago à colação para somar aos argumentos já expendidos pelo revisor e pela ministra Rosa Weber. Também trouxe aqui meu voto MS 21443, relator Otávio Galotti, mas a esse já fez referência o voto do revisor, não vou aqui voltar a fazer a leitura. Também trouxe no meu voto a teoria jurídica emanada do nosso novo colega da corte, o ministro Teori Zavascki, direitos políticos, perda, suspensão e controle jurisdicional, revista de processo, que também já houve referências no voto do revisor e da ministra Rosa, não vou aqui repetir a leitura, doutrina de Uad Lamego Bulos, de outros autores, mas agrego, entre outros autores que ainda não foi citado, Alexandre de Moraes, para não ficar repetitivo, trazendo só aqueles que ainda não foram objeto de uma citação. Alexandre de Moraes diz que, como regra geral, a privação dos direitos políticos, inclusive na hipótese de condenação criminal transitada em julgado, enquanto durar seus efeitos, engloba a perda do mandato eletivo, determinando, portanto, a imediata cassação do seu exercício. Porém, os parlamentares federais no exercício do mandato que forem condenados criminalmente incidem na hipótese do 55, inciso 6 e parágrafo 2º da Constituição Federal, não perdendo automaticamente o mandato, mas não podendo disputar novas eleições enquanto durarem os efeitos da decisão condenatória. Isso ocorre, pois a própria Constituição Federal estabelece que perderá o mandato o deputado ou senador que sofrer condenação criminal em sentença transitada em julgado, sendo que a perda será decidida pela Câmara dos Deputados ou pelo Senado Federal por voto secreto e a maioria absoluta mediante provocação da respectiva mesa ou de partido político representado no Congresso Nacional, assegurada ampla defesa. Continua esse autor. Assim, em face de duas normas constitucionais aparentemente conflitantes, 15.3 e 55.6, deve-se procurar delimitar o âmbito normativo de cada uma, vislumbrando-se sua razão de existência, finalidade e extensão, para então interpretá-las no sentido de garantir-se a unidade da Constituição e a máxima efetividade de suas previsões. A partir dessa análise, percebe-se que a razão de existência do 55.6 e parágrafo 2º da Constituição Federal é de garantir ao Congresso Nacional a durabilidade dos mandatos de seus membros, deputados federais e senadores da República, com a finalidade de preservar a independência do Legislativo perante os demais poderes, tendo sua extensão delimitada tão somente aos próprios parlamentares federais por expressa e taxativa previsão constitucional. Trata-se, pois, de uma norma constitucional especial e excepcional em relação à previsão genérica do 15, inciso 3. Continua ele. Dessa forma, em relação aos congressistas condenados criminalmente com trânsito em julgado, não será automática a perda de mandato, pois a própria Constituição, estabelecendo que a perda será decidida, exigiu a ocorrência de um ato político e discricionário da respectiva Casa Legislativa Federal, absolutamente independente da decisão judicial. E cita ele Jobim agora, diz ele, como destacou o ministro Nelson Jobim, no caso de parlamentares federais,
A perda do mandato por condenação criminal não é automática, depende de um juízo político do plenário da Casa Parlamentar. A Constituição otorga ao Parlamento a possibilidade da emissão de um juízo político de conveniência sobre a perda do mandato. Desta forma, a rigor, a condenação criminal transitada em julgado não causará a suspensão dos direitos políticos. Tudo porque a perda do mandato depende de uma decisão da Casa Parlamentar respectiva e não da condenação, cito a fonte. E para concluir, senhor presidente, em relação aos correus deputados federais, eu mantenho, então, agregando esses fundamentos, a minha posição já externada, conservando o entendimento proferido na ação penal 481. Mas, quanto ao caso de José Borba, prefeito de Jandaia do Sul, Rio Grande do Sul ou Paraná? Paraná. Quanto ao caso de José Borba, prefeito de Jandaia do Sul no Paraná, a discussão não alça voo. Aliás, essa Suprema Corte assim já decidiu em caso específico. E aí eu cito aqui precedente que penso que Vossa Excelência também já citou no seu voto, ministro Nelson Jobim, não vou fazer a leitura. Então, quanto ao prefeito, ao que detém o mandato de prefeito, eu acompanho Vossa Excelência. Quanto aos parlamentares federais, peço vênia para acompanhar o revisor. Eu acompanhei também nesse aspecto, nós acompanhamos. Ah, todos acompanharam. Também, nessa parte, o ministro. Isso, só uma breve observação, antes que Vossa Excelência encerre. A propósito, nós todos já sabemos que estamos a lidar com uma temática extremamente complexa, dada a própria formulação ambígua do texto constitucional. Se nós formos buscar o próprio histórico, vamos perceber que houve uma tentativa, em algum momento do processo constituinte, de alterar o artigo 55, inciso 6, o que isso logrou fazer, e também o inciso 3, o que não foi bem sucedido. Portanto, daí, inclusive, essa incongruência. E os mentores dessa iniciativa enfatizavam, inclusive, a necessidade de que se colocasse o parlamentar a salvo dessa grave perda em função de um crime de menor potencial ofensivo. Falava-se, inclusive, no crime de homicídio culposo, ou falava-se em caso de lesão corporal leve, rixa, fazia-se... crime de trânsito, basicamente. Então, fazia-se referência a isto. Esse é um dado importante. Agora, quando se examina a exaustão essa temática, e esse caso permite, porque nós temos aplicação de pena de prisão em regime inicialmente fechado, essa questão precisa ser devidamente iluminada. Por quê? Porque, veja, se há um regime que pressupõe a liberdade, é o regime parlamentar. Quer dizer, o parlamentar goza de uma série de prerrogativas exatamente para ser livre para o exercício. Agora, o sujeito está submetido a um regime de prisão, em regime fechado, com trânsito em julgado pela Suprema Corte, e mantém o mandato parlamentar. Em que situação? E eu não concordo, não me parece, com as vênias de estilo, correto dizer, até porque acho que contraria a Constituição, a posição aqui sustentada pela ministra Rosa Weber, no sentido de que o mandato parlamentar não integra o direito político, quando, na verdade, o texto assim define a partir da elegibilidade. Mas veja, a questão da liberdade do parlamentar, quando aqui nós temos uma pena privativa de direito, está preso em regime fechado, mas continua com o mandato parlamentar. Veja, isso salta aos olhos. Poderíamos até argumentar, e me parece simpática, e me parece muito bem elaborada, a tese sustentada inicialmente pelo ministro Pertence e pelo ministro Marco Aurélio, quanto talvez uma necessidade
de atenuação, de mitigação, de regulação do 15.3, tendo em vista a gravidade dos delitos, tal como pretendeu, de certa forma, o Constituinte. Então, esse argumento me parece, porque nós temos que realmente fazer esse exercício até o limite mais completo. Se quisermos, podemos aprofundar a perda do mandato em decorrência de uma infração eleitoral. Leva àquele resultado a que já foi referido. A perda do mandato em razão de uma improbidade administrativa. O 37, parágrafo 4º, também leva à perda dos direitos políticos e reflete no mandato. Agora, infrações graves que constituem improbidade administrativa, como são os crimes contra a administração pública, nós estamos falando de peculato, nós estamos falando de corrupção passiva, não teria a mesma repercussão. Mas a mim me parece que é importante levar à exaustão, ir até o fim nesse argumento, quanto a esse ponto. O indivíduo está preso, ou está em regime semiaberto, ou ainda está em regime aberto, portanto, com a sua liberdade restrita e continua no exercício do mandato. Não há hipótese no texto constitucional de suspensão. É interessante... Quer dizer, esse é um ponto que nós devemos... Porque o que nós estamos buscando? Rebatendo pertence, diz que esse conflito de normas constitucionais não pode ser buscado na análise dele, com a qual é comum, na legislação infraconstitucional, nas diferenças de pena. E diz que tem que ser resolvido dentro do contexto da própria Constituição, como uma exceção que o 55.6, parágrafo 2º, faz em relação... Pois é, mas o que é interessante é que o exemplo do ministro Moreira Alves, e o caso não ajuda, porque se tratava de um vereador. Porque se nós estivéssemos a falar de um deputado federal, obviamente ele teria que ter verticalizado o debate. E aí essa pergunta teria que ser colocada de forma muito clara. Se um senador com 8 anos de mandato e que fique preso 4 anos, ninguém está dizendo que nós não temos o poder de determinar a prisão. O que nós estamos defendendo é que nós não podemos cassar o mandato, só isso. Aqui nós nos restringimos a um pronunciamento jurisdicional. O pronunciamento político cabe ao Congresso Nacional. Então, alguém... Que um senador, por exemplo, que seja condenado a 4 anos de prisão com um mandato de 8, em tese, não estou dizendo que isso é desejável, não estou dizendo que isso pode ocorrer, mas em tese ele pode obter licença da Câmara e cumprir a prisão e retornar ao Parlamento. É interessante que a observação feita pelo ministro Gilmar Mendes hoje, em pleno século XXI, reflete a preocupação que o nosso velho Pimenta Bueno, o grande constitucionalista do Império, o maior de todos eles, na qualificada observação do eminente, do saudoso professor Miguel Reale, o José Antônio Pimenta Bueno, em 1857, na sua clássica análise da Constituição do Império, depois de fazer referência ao fato de que a condenação criminal à pena de prisão ou à pena de degredo, ele fazia destacava o seguinte ponto, que no caso de sentença condenatória à prisão ou ao degredo, enquanto durarem os seus efeitos, aspas, seria inconsequente combinar o cumprimento da pena com a intervenção do réu no regime político da sociedade. E, além, destacando o próprio conteúdo da expressão constitucional inscrita na Carta Política do Império do Brasil, direitos políticos. E, dentre essas grandes, magnas prerrogativas, incluía Pimenta Bueno na sua análise da Constituição do Império, o direito de ser membro do poder Legislativo Geral, portanto, da Assembleia Geral, que era bicameral, Câmara dos Deputados e Senado do Império, ou provincial. E mais,
na própria prática política do segundo reinado, esse tema em torno do conteúdo, da abrangência dos direitos políticos, em face também de condenações criminais à pena de prisão, isso já fora destacado algumas vezes. O próprio deputado Pereira da Silva, no discurso que proferiu em 1855 na Câmara dos Deputados, durante o segundo reinado, destacava e delineava o próprio conceito de direito político, inclusive o de ser investido ou de titularizar mandato legislativo por expressa delegação popular, mas não podendo subsistir essa situação político-jurídica com a condição de condenado à pena de prisão por absoluta incompossibilidade, por total incompatibilidade. Na realidade, a privação da cidadania representa uma consequência direta e imediata da condenação criminal transitada em julgado, e todas as constituições do Brasil, sem exceção, a partir da Carta Política do Império do Brasil, previram essa situação como uma causa de suspensão dos direitos políticos. No precedente que se mencionou aqui, no RE 179-502 de São Paulo, na verdade, o tribunal culminou por entender inaplicável ao caso, porque se cuidava de vereador e, portanto, não havia como acolher o seu pleito de que subsistiriam os seus direitos políticos, subsistiria o seu direito de permanecer investido em mandato municipal, não obstante condenado, no caso, condenado por crime eleitoral, mas beneficiado pela suspensão condicional da pena. O que se debateu precisamente foi o tema na perspectiva do artigo 55, parágrafo 2º. Mas, na verdade, o tribunal entendeu que a condenação criminal ela não gera a perda do mandato, porque reconheceu aplicável, quando for o caso, o parágrafo 2º, mas não discutiu a questão na perspectiva nova que agora se coloca neste caso, que é a da aplicação à espécie do inciso 4º do artigo 55 da Constituição, e que se associa intimamente a uma das condições de elegibilidade a que alude o próprio artigo 14, parágrafo 2º, inciso 2º da Constituição, quando exige a posse plena da cidadania, vale dizer, dos direitos políticos, quer da cidadania ativa, quer da cidadania passiva, para efeito de disputa do processo eleitoral e para efeito de manutenção de qualquer cargo público ou de função pública eletiva. A Constituição de 46 explicitava algo que é absolutamente desnecessário, mas ela dizia claramente no seu artigo 136, a privação dos direitos políticos gera ipso facto a perda do cargo, da função ou do mandato. Uma observação, não se está buscando uma solução fora da Constituição, pelo contrário, nós estamos revelando que não há antinomia, como, por exemplo, naquele argumento residual. Se o Parlamento entende que o processo deve prosseguir e deixa transcorrer a condenação criminal, evidentemente que aí ele não pode atuar segundo a máxima venire contra facto próprio. Quer dizer, o processo correu, ele entendeu que não havia nenhum vício ab origine, está previsto na própria Constituição Federal. E aí agora é claro que deve ir à mesa para o ato declaratório, que é o que nós estamos defendendo aqui, um ato meramente declaratório. Me corrijam se eu estiver enganado, os que foram relatores. Mas os casos, os dois ou três casos, em que o Supremo Tribunal Federal se viu confrontado com essa situação nos últimos anos, o caso Donadon, ministra Carmen Lúcia, o caso do Tatico, Zé Gerardo, esta questão não emergiu. Não foi. Sim, no caso... Foi relação cirúrgica. Sim,
Sim, o caso foi debatido, mas não constou da emenda do acordo. E a pena era de 3 anos, né? Não constou do voto, mas não constou da emenda. Logo, não é? 396 não foi discutido. Pois bem, o que, que nós temos aqui, o que resta? Se nesses 3 casos que já foram discutidos, e foi discutida essa, e debatida essa questão, não se firmou uma posição clara do Supremo Tribunal Federal, este é o momento. E eu não vejo uma outra oportunidade que não essa, em que nós temos imputações gravíssimas com penas privativas de liberdade altíssimas, que são absolutamente incompatíveis, inconciliáveis com o exercício do mandato parlamentar. É isso que nós temos que discutir. Ministra Rosa. Senhora, me perdoe, é que eu estava aqui pensando, na verdade, a condenação criminal transitada em julgado não é causa direta e automática da suspensão dos direitos políticos. Essa, eu exatamente, disse isso no meu voto, porque há condenações que não levam a essa consequência. Então, como é que eu posso dizer não, porque o artigo 15.3 aponta a suspensão dos direitos políticos como determinante? Mas, ministra, o que nós temos que ver é a gravidade deste caso. Sim, mas o que eu digo é isso que nos leva a determinar. Eu tenho certeza que a Câmara dos Deputados também saberá avaliar a gravidade desse caso. Nós somos supremos dentro do Poder Judiciário, mas não no, acima de outros poderes. A Constituição diz expressamente que a condenação criminal transitada em julgado, enquanto durarem seus efeitos, qualifica-se como hipótese de privação dos direitos políticos. Hipótese de não é causa necessária e automática. Não é. Se fosse, ministro Celso, não é causa automática. Automática, porque senão a condenação criminal transitada e julgada por um crime culposo de trânsito implicaria suspensão de direitos políticos? Mas não é tese, ministro. Não, é que eu estou fazendo. Me perdoe, eu estou tentando, né, interpretar um texto constitucional. Quer dizer, na minha compreensão, na minha visão, com todo respeito aos respeitabilíssimos Sim. entendimentos contrários. Eu não consigo extrair do texto constitucional essa relação de causa e efeito. Não necessariamente. É hipótese de... Se bem me recordo na discussão de ter lido, não quero fazer uma afirmativa, não estou aqui com texto, mas num dos debates que se travaram neste plenário, o ministro Peluso ainda fez essa afirmação. Não é necessariamente, claro, porque temos que interpretar... Perguntamos a ele quando do voto, e por isso ele determinou a aplicação do Código Penal. É, foi essa questão que se colocou. Isso ficou claro, quando Sua Excelência fez o seu pronunciamento, colocou também, manifestou sobre os efeitos da condenação. E aí invocou diretamente o artigo 92, dizendo que, nesse caso, e aí então Sua Excelência explicitava em relação a isto. Agora, o artigo 15.3, em relação a todas as situações genéricas, aí se vai ter o argumento de especialidade ou não, estabelece claramente que é efeito da condenação. Se entender, não recepcionado o artigo 92.1 do Código Penal, porque, na verdade, ali ele diz que vai haver a perda de mandato eletivo. Será consequência necessária. E entendo eu que, na verdade... Uma exceção para os parlamentares. Uma exceção que não existe, por exemplo, para o presidente da República, que é a autoridade eleita em nosso país, detentora da mais forte carga de legitimidade. Não existe agente eleito do Brasil com legitimidade mais robusta do que o presidente da República, que é eleito por toda a nação. 96. Hã? O presidente da República tem imunidade formal, ele não pode ser Sim, processado. Sim, mas ele é um presidente da República. Por crimes praticados no exercício do mandato. Deus nos
proteja. O presidente da República pode ser processado criminalmente. Pode ser processado criminalmente no exercício. Ele só não. Ele tem imunidade penal temporária. Não, ele tem imunidade penal temporária só em relação a que? A atos estranhos ao exercício das suas funções. É curioso que o constituinte, no processo constituinte de 87 e 88, incorporou ao texto dessa Constituição Democrática uma regra que havia e que foi introduzida pela primeira vez entre nós pela Carta Ditatorial de 37. Vargas estabeleceu essa regra em seu próprio benefício, na verdade, importando-a da Constituição do Estado Novo, assim também denominado, português, de 1933. A Carta Lusitana de 1933 previa essa imunidade penal em favor do chefe de Estado. A Carta de 37, outorgada por Vargas, reproduziu esse texto. E a nossa Constituição, no parágrafo 4º, estabelece que o presidente da República, na vigência de seu mandato, não pode ser responsabilizado por atos, por quaisquer atos, não, por atos estranhos ao exercício de suas funções. O que significa? Que a pessoa que exercer a chefia de Estado praticar crime de peculato, crime de corrupção, sim, essa pessoa será processada. E mais, pode ser presa? Também pode, ela tem imunidade à prisão cautelar, mas transitada em julgado a sentença penal condenatória, ele então estará sujeito à prisão. Ele tem essa imunidade em face da prisão cautelar. Se me permite, e recebida a denúncia pelo Supremo, ele é afastado do cargo. Preventivamente, do exercício da função. Sim, exatamente. A questão da prévia autorização para efeito de instauração do processo, inclusive do processo penal condenatório, pela Câmara dos Deputados. Há uma maioria qualificadíssima. Veja a proteção que tem o presidente da República. Desejou-se aqui também, mas esses no caso do presidente da República, não, submeter aos representantes do povo o processo criminal perante o Supremo Tribunal Federal ou crime de responsabilidade perante o Senado. Portanto, o presidente da República, como chefe de Estado, não é? Como chefe de Estado e chefe de governo, tem uma proteção especialíssima. Ou seja, trata-se de uma decisão política tal qual ocorre no caso dos deputados, em que os representantes do povo querem ter uma palavra afirmativa. Mecanismos de controle não permitem que se subverta o princípio republicano, que é o da plena responsabilidade, não só política, não só administrativa, mas, sobretudo, criminal dos agentes estatais, inclusive do chefe de Estado, inclusive do presidente da República. Está mantido na medida em que a Câmara, enquanto não houver decisão definitiva, poderá suspender o processo. Isso está previsto. Perde o mandato? Hein? Perde o mandato, não, presidente? Não. Perde. Nós estamos falando de... Todos vão presos, os parlamentares, deputados, senadores, presidentes. Sim. Agora, a perda do mandato é outra coisa, é uma decisão política. A nossa decisão limita-se ao pronunciamento jurisdicional da perda de liberdade, da restrição corporal. Não fica o pronunciamento submetido a qualquer crivo político. Não fica mesmo, eu concordo com Vossa Excelência. O nosso pronunciamento aqui é definitivo no que tange à condenação. E nenhuma hipótese o Congresso Nacional, por uma de suas casas, poderá rever o que nós decidimos aqui no que diz respeito à condenação. Mas nós, em contrapartida também, não podemos nos intrometer no juízo político de cassação do mandato. Isso está expresso na Constituição. Vossa Excelência fez uma afirmação corretíssima. O Congresso Nacional não pode interferir nos efeitos que resultam de uma condenação penal transitada em julgado e proferida pelo Supremo Tribunal Federal. Mas também não pode interferir nas consequências dos efeitos extrapenais que resultam desse mesmo título condenatório. Enquanto durarem os efeitos extrapenais, nos
termos da própria Constituição, é a privação da cidadania, é a suspensão dos direitos políticos. É o que expressamente diz o artigo 15, inciso 3º da Constituição. Salvo engano de minha parte, o eminente ministro Tiori Zavascki, nesse belo trabalho doutrinário que aqui foi tantas vezes citado, menciona, faz uma afirmação que me parece importante. Diz ele, diz Sua Excelência, a condenação criminal transitada em julgado gera um efeito que é genérico, a privação dos direitos políticos. E depois discute a questão da perda do mandato no momento subsequente. Mas a perda dos direitos políticos é um efeito geral que se aplica a qualquer réu sentenciado, independentemente de sua condição funcional, independentemente da condição político-jurídica que eventualmente ostente no quadro da organização dos poderes. Isso é básico, isso é fundamental. E sem a posse plena da cidadania, vale dizer, sem a posse plena dos direitos políticos, ninguém pode permanecer no desempenho de uma função pública, nem aspirar à investidura. Por quê? Porque vamos voltar ao próprio texto da Constituição, quando define condições de elegibilidade. Não estamos falando de inelegibilidade, muito menos da lei da ficha limpa e de sua eventual, de sua inaplicabilidade ao processo eleitoral de 2010. Estamos falando de condições de elegibilidade. E a própria Constituição estabelece de maneira muito clara. São expressões de direito. Sim, são expressões exatamente que têm sentido próprio. E o artigo 14, parágrafo 3º, inciso 2º, diz que uma delas, uma das condições de elegibilidade é a posse plena dos direitos políticos. Posse plena que deixa de existir no momento em que transita em julgado uma sentença penal condenatória, emanada de qualquer órgão competente do Poder Judiciário, seja de um magistrado de primeira instância, seja desta alta corte. Sim, mas se me permite... Por favor, o que me parece, eu não coloco em dúvida nenhuma dessas afirmações. A única coisa que eu estou questionando é a quem cabe essa deliberação em função da letra da Constituição, que é expressa. Se Vossa Excelência perderá, me permita só, ministro Celso, veja bem, artigo 55, perderá o mandato o deputado ou senador. Sexto, que sofrer condenação criminal em sentença transitada em julgado. E, nesse caso, parágrafo 2º, a perda do mandato será decidida pela Câmara dos Deputados... Parágrafo 3º. Parágrafo 2º. Suspensão de direitos políticos. Eu estou falando do 6º, estou falando da condenação criminal transitada em julgado. Claro. Uhum. E como eu entendo que a suspensão dos direitos políticos não é automática... não é o resultado automático de uma condenação criminal transitada em julgado, eu entendo que é com todo respeito, que essa compreensão em sentido contrário se fragiliza diante do expresso, da dicção expressa do texto constitucional, parágrafo 2º. Nesta hipótese, que hipótese? Sofrer condenação criminal em sentença transitada em julgado, a perda do mandato será decidida pela Câmara dos Deputados ou pelo Senado Federal, por voto secreto e maioria absoluta. Mas institutivo negativo, porque quando há a privação da cidadania, portanto, a suspensão de direitos políticos, e que é, repito, uma decorrência causal de uma condenação criminal transitada em julgado, comunicar essa decisão ao órgão legislativo competente, ele deverá proceder nos termos do parágrafo 3º do artigo 55, exigindo-se dele um provimento, portanto, um ato meramente declaratório. E mais do que isto, o Supremo Tribunal Federal já, pelo menos em 3 precedentes plenários recentes, 2009, 2010, entendeu
em relação à própria competência, ao próprio poder da Justiça Eleitoral, especificamente do Tribunal Superior Eleitoral, que, comunicada a decisão à mesa, no caso aqui era do Senado Federal, cabe a esta declarar a perda do mandato do parlamentar, dando posse ao substituto legal. Isso ocorreu num caso em que se entendeu privado da cidadania determinado senador. Lembrava outro dia, ministro, no caso da Justiça Eleitoral, discute-se, impugna-se o próprio mandato. Esta é a diferença pela qual a Constituição deu este tratamento, a meu ver. Então, é outra... Exemplo da fidelidade partidária. O objeto da ação é essa. Em que, de início, se mostra legítimo o mandato, mas a troca de camisa implica fato superveniente. E até porque o artigo 55.5 é expresso. É expresso. Nós não estamos tratando aí de nenhuma... inciso 5 do artigo 55, expresso. E há uma pressão para isso. Exatamente. Esse objeto, e a competência da Justiça Eleitoral também vem expressamente. É outra situação que não é a que estamos discutindo neste momento. Nós temos dito... Um de cada vez, por favor. É o seguinte... Se nós tivermos um caso, o parlamentar responde por improbidade administrativa, em todas essas hipóteses da lei de improbidade administrativa, e vier a ser condenado, perderá os direitos políticos e seguirá a fórmula do parágrafo 3º. Agora, veja, agora se nós tivermos a constatação de um crime, nós estamos falando de crime, contra a administração pública, e nós não vamos conseguir negar que esses crimes são atos de improbidade administrativa. Nesse caso, o mandato será preservado. Quer dizer, é uma contradição interna que salta aos olhos. Nós somos guardiões da Constituição e não censores do legislador constituinte. Essa que é a verdade. E há mais, nós temos uma jurisprudência absolutamente pacífica, tanto no TSE quanto aqui nesta Suprema Corte, de que a diplomação e a posse constituem um ato jurídico perfeito e só pode ser desconstituídos por um procedimento próprio, seja na Justiça Eleitoral ou, neste caso, no Congresso Nacional, na forma prevista no artigo 55, parágrafo 2º. Nós estamos diante de um mandato que é proveniente de um voto absolutamente rígido, que a soberania popular concedeu a um determinado parlamentar, a Justiça Eleitoral o diplomou, ele tomou posse no Congresso Nacional, é um ato jurídico perfeito e tem que ser desconstituído de alguma forma. E essa desconstituição se dá exatamente nos termos do artigo 55, parágrafo 2º. É uma exceção que o Constituinte colocou na Carta Magna. Agora, se nós estamos de acordo ou nós não estamos de acordo, nós não podemos, data venia, imprimir a interpretação à nossa perspectiva subjetiva, à nossa intenção, ao nosso repúdio ao ato de improbidade, com o qual todos nós concordamos aqui, mas a verdade é que um texto que data venia não comporta nenhuma margem de interpretação. É claríssimo. Ministro Lavandowski, está muito bem. Eu lembro apenas, gente, que nós, o nosso papel principal aqui é o papel de guardião da Constituição. Então, constituintes. O nosso papel principal é dizer o que é a Constituição. Então, causa-me espécie de desconforto a perspectiva de dizermos ao Congresso Nacional que uma pessoa condenada criminalmente à privação da liberdade por 10, 12, 15 anos possa exercer um mandato parlamentar. É exatamente isso que ocorrerá. É isso que ocorrerá se prevalecer a tese contrária do meu voto. Não me perdoe, presidente. Eu acho que o que nós estamos deliberando não é este caso. Vossa Excelência muito bem colocou. Sim, mas esse caso é o caso mais grave que pode ocorrer, ministra. Sim, mas nós temos que fazer a leitura. Eu disse no meu voto e no acréscimo que fiz, que há situações em que o juiz criminal não decreta a perda do mandato. Por exemplo, em delitos de trânsito, em delitos contra o meio ambiente,
em delitos tributários. O juiz criminal, nesses casos, não diz claramente que o condenado perde o mandato. E a jurisprudência é clara. E disse mais, o Congresso pode fazê-lo. Eu disse isso. Apesar de o judiciário silenciar-se sobre essa questão, eu entendo que o parlamento pode valorar negativamente, de maneira mais forte, o comportamento do parlamentar e caçá-lo. Esse é o meu ponto de vista. Agora, nós dizermos ao Congresso Nacional que uma pessoa condenada por peculato, por corrupção passiva, por corrupção ativa, que essa pessoa, que essa situação é conciliável com o exercício do mandato parlamentar, eu penso que isso se choca completamente com esse nosso papel de guardião da Constituição. Mas eu, como essa, em exame, numa situação como essa, em exame, na verdade, a qualquer das casas do Congresso Nacional, antes mesmo da prolação pelo Supremo Tribunal Federal de uma condenação criminal, qualquer delas, especificamente a Câmara dos Deputados, poderia fazer instaurar um processo de cassação de mandato contra determinado parlamentar acusado de abuso de suas prerrogativas ou de percepção de vantagens indevidas, porque esses comportamentos, diz a Constituição, seu artigo 55, parágrafo 1º, são atos incompatíveis com o decoro parlamentar. A rigor, independentemente da fluência deste procedimento penal, essas medidas poderiam ter sido adotadas, como foram, inclusive, em relação a um, pelo menos, dos réus. Sim, ao mandato para exatamente que não incidisse essa norma. Mas nós estamos de acordo com esse aspecto. Agora, eu acho que não há dúvida quanto a um outro ponto, de que a titularidade de um mandato eletivo, assim como a investidura em mandato eletivo, são situações que supõem a posse plena de direitos políticos. Tanto que, repito, a Constituição da República estabelece, no seu artigo 14, parágrafo 3º, inciso 2º, que uma das condições de elegibilidade reside no, aspas, pleno exercício dos direitos políticos, fecha aspas. Consequência, quer dizer, efeito causal que decorre imediatamente do trânsito em julgado de uma condenação criminal é a privação dos direitos políticos, segundo o que estabelece claramente o artigo 15, inciso 3º da Constituição. Se ninguém pode titularizar mandato eletivo, nem sequer nele investir-se, sem estar no pleno exercício dos direitos políticos, se a condenação criminal transitada em julgado gera a privação desses mesmos direitos políticos, não tem sentido, em situações como esta que nós estamos examinando, em que se impôs a certos parlamentares pena privativa de liberdade, não tem sentido que o tribunal desconsidere essa absoluta incompatibilidade entre a condição prisional de um congressista com direitos políticos suspensos em decorrência de condenação criminal transitada em julgado e o exercício do mandato parlamentar. A Constituição de 1946, como disse anteriormente, estabeleceu uma cláusula que é de todo desnecessária, porque é também uma consequência que deriva do fato de que a posse plena dos direitos políticos atua como pressuposto de acesso e de investidura em qualquer cargo público, inclusive em mandatos eletivos. O que dizia a Constituição de 46, do seu artigo 136? A perda dos direitos políticos acarreta simultaneamente a do cargo ou da função pública. A atual Constituição nada dispõe a esse respeito, mas nem precisaria dispor. Por quê? Porque se
esse requisito necessário à investidura e mandato eletivo não está presente, se aquela pessoa condenada não ostenta essa condição consistente em que? No exercício pleno da cidadania ativa e também da cidadania passiva, então não tem sentido que ela possa continuar titularizando o mandato eletivo. Então, nós estamos discutindo a questão não em função do que prescreve o parágrafo 2º do artigo 55, mas sim à luz do que estabelece o parágrafo 3º do artigo 55. E se há essa situação de incongruência, essa situação de tensão dialética entre normas inscritas no texto da própria Constituição, consideradas as próprias premissas que informam a teoria do ordenamento jurídico, o ordenamento jurídico ele não deve, não tolera, ele não convive com antinomias. Então, há meios de se superar tal antinomia, há critérios de superação de antinomias, algumas solúveis ou aparentes, outras reais, insolúveis, mas sempre pautadas em sua superação por critérios que a própria teoria do ordenamento jurídico expõe. Poderíamos chegar até ao máximo, não é o caso, ao caso da denominada interpretação abrogante. E o Supremo Tribunal Federal já teve oportunidade de discutir esse tema da interpretação abrogante. Eu me lembro, numa decisão da primeira turma do Supremo Tribunal Federal, de que foi relator o eminente ministro Moreira Alves. E é claro, tendo em vista a radicalidade dessa interpretação, optou-se por um outro critério que permitiu, em função de quê? De um princípio básico, que é o princípio da unidade da Constituição. É o princípio que viabiliza a utilização de meios que podem permitir essa concordância prática, harmonizadora, entre diversas cláusulas inscritas no texto constitucional e que seriam, aparentemente, inconciliáveis. E, de qualquer maneira, a consequência imediata da privação da cidadania, e quando eu falo em cidadania, eu estou usando a expressão no seu sentido técnico, no seu sentido específico, no sentido de direitos políticos. E é um conceito que é conhecido de longa data pelos doutrinadores brasileiros. Repito, volto sempre a José Antônio Pimenta Bueno, o Marquês de São Vicente, na sua clássica análise da Constituição do Império, quando discutia precisamente essa questão. E depois de mencionar o conteúdo da expressão constitucional, direitos políticos, direito de voto ativo nas eleições primárias, direito de ser eleitor, direito de ser membro do Poder Legislativo geral ou provincial, direito de ter exercício no Poder Moderador, direito de ser membro do Poder Judicial. E depois de fazer este elenco, menciona que uma das consequências é uma consequência que deriva de modo imediato do próprio título judicial condenatório. Do título judicial condenatório. Vale dizer, o título que se acha plasmado numa condenação criminal transitada em julgado. E diz ele que, no caso de sentença condenatória, a prisão torna inconsequente, expressão textual de Pimenta Bueno, que foi, nós sabemos, um grande jurisconsulto, um grande constitucionalista, membro, magistrado, integrante do Supremo Tribunal de Justiça, presidente do Conselho de Ministros durante o Segundo Reinado. Mas Pimenta Bueno, nessa obra clássica, diz que seria inconsequente combinar o cumprimento da pena com a intervenção do réu no regime político da sociedade. E todas as constituições do Brasil, todas, sem exceção, desde a Constituição Imperial de 1824 até a vigente Lei Fundamental, todas estabeleceram como
causa geradora da suspensão de direitos políticos, a condenação criminal transitada em julgado. No precedente desta corte, de que foi relator o eminente ministro Moreira Alves, o recurso extraordinário 179.502, de São Paulo, cuidava-se de um vereador do município de Araçatuba, o que se discutiu lá? Ele trouxe à colação a velha jurisprudência desta corte, que se plasmou, que se forjou, em face do que estabelecia o artigo 149, parágrafo 3º, da Carta Federal de 69, a denominada Emenda Constitucional número 1. O Supremo Tribunal Federal entendeu, durante a vigência daquela carta outorgada pelo triunvirato militar, o Supremo Tribunal Federal entendeu que a privação dos direitos políticos em decorrência de condenação criminal transitada em julgado dependeria da edição de uma lei complementar que especificasse todas essas situações. Como jamais sobreveio a lei complementar reclamada pelo artigo 149, parágrafo 3º da Carta Federal de 69, o Supremo, então, entendeu que não era auto-aplicável. Por isso, a discussão que se estabeleceu inicialmente nesse precedente, de que foi o relator ministro Moreira Alves, em torno da auto-aplicabilidade ou não do que dispõe o inciso 3º do artigo 15 da Constituição. E é claro que a parte recorrente sustentava precisamente a não auto-aplicabilidade, mas invocando uma jurisprudência absolutamente superada pelo advento desta Constituição. E essa Constituição, disse o Supremo Tribunal Federal, torna plenamente eficaz essa consequência, que é uma consequência de natureza política, mas extremamente relevante. Se Vossa Excelência me permite, eu acho que o quê? Para votar, porque o ministro Toffoli não se encontra. Ele já votou, eu acho. Já? Ele já votou, acho que já concluiu o voto. Mas acho que eu tinha dúvida se ele havia concluído ou não. Ah, sim, já. Então, eu de toda sorte, presidente, antes de formular o meu voto, gostaria de fazer uma observação, é que acho que estamos todos de acordo em que uma condenação dessa gravidade, dessa natureza, torna, sim, incongruente o exercício do mandato. O que estamos a discutir, talvez a divergência, aliás, no voto do ministro presidente, ele deixou claríssima a gravidade, a seriedade de tudo isso. O que estamos a discutir é simplesmente, e simplesmente não, porque não tem sido simples, mas é como interpretar a Constituição para dotá-la de eficácia a tal ponto que o princípio da separação de poderes prevaleça, que a condenação, sim, prevaleça com todos os seus efeitos, incluído aí o da prisão, e se somos nós que, com a determinação da prisão, com a conclusão a respeito de uma reclusão determinada, automaticamente determina que essa pessoa já não tem o seu mandato, ou se está determinada a conclusão relativa à reclusão, e, em face disso, entregamos à casa de que faça parte, na qual integre o congressista, a responsabilidade de dizer quanto à cassação do mandato e aos seus consectários, no provimento do cargo, a declaração de vacância e tudo mais. E eu acho que é isto, e entendo perfeitamente os que votam acompanhando o ministro relator no sentido, quanto à gravidade, estamos todos de acordo. Quanto à circunstância de que a decisão judicial está tomada no sentido condenatório, acho que também estamos todos de acordo. A discussão é quanto à interpretação e aplicação da Constituição no que se refere ao artigo 15, inciso 3, combinado, e fazê-lo combinar para evitar esta antinomia mais aparente do que de essência, porque a Constituição é um sistema, mas fazer uma combinação de tal natureza que a interpretação seja tão inteligente, como diria Carlos Maximiliano, que permita a plena eficácia com respeito a todos os princípios. E aí eu incluo o princípio da separação de poderes e incluo, nós exercemos a jurisdição, dizemos que está condenado, e o ministro Joaquim Barbosa chegou a chamar a atenção para uma incongruência grave que adviria de haver a condenação de alguém com a pena de prisão, a cumprir uma prisão e como é que ele exerceria o mandato. E aí eu vou pedir vênia, ministro Joaquim, para acompanhar a divergência, porque eu considero que nós cumprimos a jurisdição quando dizemos qual é o direito a ser aplicado neste caso para os fins de condenação e não considerar que seja um consectário automático a declaração de perda de mandato pelo Supremo Tribunal Federal, mas este encaminhamento para que se cumpra o artigo 55, especialmente
não quanto ao parágrafo 3º, mas quanto ao parágrafo 2º, como chamou a atenção a ministra Rosa Weber, em primeiro lugar, porque eu também considero que as prerrogativas que precisam de ser levadas em consideração para fins de declaração da perda de mandato, vacância do cargo e sucessão, se faz pela Casa que tem esta competência e que é um dos poderes da República. E que, portanto, por tudo isso, eu acho que, nem acho, nem me parece que vá deixar de acontecer, em que pese, teoricamente, até poder. Mas acho que, num sistema, como Vossa Excelência lembrou, ministro Celso, de uma república na qual um dos seus esteios é a legalidade, no outro, a responsabilidade, há de se esperar a responsabilidade de todos os poderes, como esperam de nós e nós estamos cumprindo. Então, me parece que as prerrogativas, como bem lembrou a ministra Rosa Weber, em seu brilhante voto, as prerrogativas são da instituição, são do mandato, e o mandato, sim, que não pode ser tisnado por uma condenação que impossibilite aquele que representou ou que recebeu a representação, que ele possa cumprir essa representação. Logo, vai ser um consecutário lógico, apenas entendo que isso será feito pelo órgão competente. E, neste caso, a jurisdição, quer dizer, jurisdição, dizer o direito, nós dissemos, quando dissemos que determinado réu está condenado à pena de reclusão por tantos anos. E que, diante desta impossibilidade, o envio desta conclusão a cada casa do Congresso faz com que ela tome a providência competente, razão pela qual, presidente, eu claro, antes por favor, da conclusão de Vossa Excelência, eu gostaria de fazer uma indagação para deixar as coisas muito bem claras. Eu indago, em primeiro lugar, Vossa Excelência não é contra a que conste da nossa decisão os efeitos. Os efeitos, ou seja, a aplicação do artigo 15, inciso 3º. Não. Não. Não sou. Que esse por é um isso aqui, é então, e até muito leria, claro. leria aqui, o ministro. Não, mas o artigo 15 é que comanda tudo. É o artigo 15 da Constituição que diz. Artigo 15,55, o voto de Vossa Excelência é perfeito nisso. E se Vossa Excelência me permitir, e não vou tomar tempo do tribunal, acho que a discussão está madura. Eu leio aqui um pequeno artigo sobre isso, um pequeno grande artigo do professor José Afonso, que, ao se referir a isso, afirma que, examinando o disposto no artigo 43.2 do Código Penal, que estabelece como pena a interdição temporária de direitos, como é o caso de suspensão de direitos políticos, tem-se que, no sistema penal anterior, a perda da função pública eletiva, assim como a suspensão de direitos políticos, era acessória e decorria necessariamente da condenação numa pena de mais de 4 anos de reclusão. Isto não é mais assim. As penas restritivas de direito são autônomas e substitutivas das penas privativas de liberdade, na forma prevista no artigo 44 do Código Penal. Por isto, não basta uma condenação penal para daí decorrer a perda automática ou suspensão de direitos políticos. Isso só pode dar-se num procedimento autônomo em que a decisão estabeleça expressamente a perda ou suspensão. Por essa razão, na dosimetria de penas, em nenhum momento se aplica automaticamente interdição de qualquer direito. De passagem, note-se que o artigo 92.1 do Código Penal não tem aplicação em casos em que não tenha tido perda automática, que não seria mesmo, conforme o seu parágrafo único. A partir daí, concluo a lição do professor Zé Afonso, que o caso de perda de mandato previsto no inciso 4 do artigo 55 da Constituição não pode ter aplicação a parlamentares condenados em ação penal como se fosse automático, ou seja, os parlamentares que não perderam, não tiveram de suspenso seus direitos políticos, têm a ressalva da possibilidade de inelegibilidade temporária prevista em alguns dos dispositivos do artigo 1º da Lei das Inelegibilidades, Lei Complementar 64 de 90. Mas a suspensão da elegibilidade em si não implica perda nem suspensão dos direitos políticos, para além da impossibilidade de eleger-se durante certo tempo. A situação de parlamentares condenados complica em face do inciso 6º do mesmo artigo 55, que, pelo visto, prevê perda de mandato em consequência de condenação criminal transitada em julgado,
Mas, à vista do que dispõe a Constituição, este é um caso de cassação de mandato, que, por isso, não decorre pura e simplesmente da condenação. Depende da decisão da Câmara à vista do disposto no parágrafo 2º do artigo 50, do citado artigo 55 da Constituição. Exatamente na linha do que afirmou a ministra Rosa Weber. Então, não tem nenhuma objeção a que conste da decisão a suspensão dos direitos políticos. É isso? Não, que foi determinada, absolutamente tem. Não. Concordo com Vossa Excelência. Não, ninguém tem aqui. Porque essa é uma consequência apenas natural, é o que o Celso acaba de dizer. O que eu estou afirmando é quem é. Suspensão. É a perda dos mandatos, só isso. Suspensão é. Enquanto durarem os efeitos, os seus da efeitos. Condenação. Exato. Do Estado. Estamos de acordo. Também. Eu estou de acordo. Ministro Gilmar Mendes. Quanto a isso, eu portanto, faço não. Só essa ressalva. Ministro Gilmar, Vossa Excelência prefere preferir o seu voto agora ou após... Então, suspendo a sessão por 30 minutos.